é o Spider-Man, velho. Puta, meu sonho também. Acho que é quase unânime, né, mano? Spider-Man. Mas não tem teia que me aguente, mano. É, no caso ia ter que ser. Tem que jogar cabo de aço. Só as correntes. As correntes de navio. Mas o Spider-Man é meio que você pensar, né, mano? Tipo assim, a mulher que ele gosta é a Mary Jane, né, mano? Só faz ele sofrer, e né, mano? E pega o melhor amigo dele. Olha, e se para pra pensar, ele é talarico. Mas se bem que jogar o Homem-Aranha no deserto, fodeu, né? É sério. É sério. Ô, mano, deixa eu falar sozinho, não. Eu imaginei o Homem-Aranha assim, ó. Cadê os prédios? Fudeu. Mas nas pirâmides lá ele é malar.